Neste momento, Deus, através desta emissora, leva até você mais um programa de fé, com hinos, orações e uma palavra poderosa a seu favor. Fé para vencer o mundo. Somente crer. A Bíblia diz que haverá um dia que não será um dia nem noite, a festa das trombetas. E falou o Senhor a Moisés assim: fala aos filhos de Israel, dizendo: no mês sétimo, ao primeiro do mês, tereis descanso, memória de jubilação, santa convocação. Caminho do Gólgota vejo sofrendo. O meu amado Jesus a caminhar. Pesa da cruz em seus ombros, ali vai gemendo. Não tendo alguém ao teu lado para lhe amparar. Vejo com os olhos da fé os seus passos na areia. Vejo o lugar da caveira ali esperar. Vejo pregar de ternura, orando e dizendo: ó Pai, consumado está. Deus, o seu Pai lá do céu, atônito olhando, vendo com dor o seu filho ao Calvário subir. Livrá-lo daquela amargura, mas era mistério essa hora a escritura cumprir. Vejo com os olhos da fé os seus passos na areia. Vejo o lugar da caveira. Vejo pregado na cruz com olhar de ternura, orando e dizendo: ó Pai, consumado está. Pai, se possível, passa de mim esse cálice. Todavia, não se faça a minha vontade, mas sim a tua vontade. Como o Cordeiro de Deus não abriu sua boca, e ao matadouro seguiu sem reclamar.
A Bíblia diz que haverá um dia que não será nem dia, nem noite. O Espírito Santo foi preso pelos sistemas religiosos, por todos estes 2000 anos, sistemas religiosos, bem entendido, cristãos, entre aspas, evangélicos, preso por 2000 anos. Você pergunta, o Espírito Santo preso? Por quem? Por quem Jesus foi preso? Aí está a resposta. Quem foi que mandou prender a Jesus, perseguiu a Jesus, matou a Jesus? Quem foi? Exatamente os homens da religião santa. Eram os homens evangélicos de então. É que formam a barreira. É que se denominam e Deus não pode fazer mais nada além daquilo que eles estabeleceram em suas teologias, em seus estudos, em seus credos e dogmas. Jesus foi preso. O Espírito Santo foi preso. Mas nós temos que lembrar de que tem havido um parto. E o parto liberta o filho, o Espírito. Logo se manifesta através daquele que nasceu. O parto normal é precedido por água, sangue e logo a vida, a criança, o filho. Então, isso significa uma libertação do feto. Uma libertação do filho. Estava preso no ventre da mãe, na escuridão do ventre, por 9 meses. Mas logo veio a libertação daquele sistema que deu vida. Mas se passasse dali, ou se passar, mata. Isso é, assim diz o Senhor,
comprovado por qualquer um que tenha bom senso pela realidade. Vamos ver aí os sábados, os sete sábados. Eles não podiam chegar até o final. Não vamos nos esquecer de que estamos nos baseando na mensagem A Festa das Trombetas. Uma tremenda mensagem apocalíptica, pregada pelo sétimo anjo de Apocalipse, capítulo 10, verso 7. Então a Bíblia diz que haverá um dia que não será nem dia nem noite. Isso compreende exatamente a estação do parto. Jesus disse isso, e isso deve ser cumprido. Sem dúvida alguma, o profeta disse que chegará o dia que não poderá ser chamado dia ou noite, mas que no entardecer haveria luz. É justamente um momento indeciso para toda a natureza. É o momento mais difícil para se viajar. Porque sem o farol, não se vê bem. Acende o farol, também não reflete bem a luz. É no entardecer que as aves diurnas têm que aceitar a noite. Tudo que elas tiveram de fazer pela sobrevivência, pela alimentação, agora deve estar em repouso. E é dali, então, que começa a vida noturna. As aves noturnas começam também, por sua vez, a se manifestarem. Veja como a natureza é uma Bíblia. E se você vê, o mundo tem caído nesta nostalgia. Por isso vem o tédio, a melancolia, a depressão, a fobia e tantas outras cargas sobre cargas, resultando em estresse, em estafa e, em muitos casos, o suicídio. Este é o momento em que as consolações do Espírito Santo têm mais valor do que todo ouro, do que toda prata, do que todo o mundo. Os homens estão desmaiando de expectação. Às vezes, mergulhados na fama, no dinheiro, na política, mas não têm consolação. Estão com medo. Na verdade, parecem aquele garoto que passou no cemitério assoviando, para dizer que não estava com medo, mas, na verdade, ele estava com medo. Está como bêbado que volta da orgia cambaleando. Essa é a situação do mundo. Porque assim diz o Senhor. As profecias têm se cumprido. O progresso tem destruído a terra. E o Senhor disse que Ele vai destruir aqueles que destruíram a terra.
O homem, de um modo geral, está esperando uma sentença. Aguarda uma sentença, uma pena capital. Uma pena de morte. Essa morte é estarrecedora, é assombrosa, porque ela não diz apenas, ela não fala apenas de dormir um sono tranquilamente e passar a não sentir mais dores, nem emoções, nem sofrimentos, nem expectativas, expectações. Não. Essa morte nesse estado significa separação de Deus. Deixando a dimensão humana, entrando na dimensão, na quinta dimensão, que é a dimensão do pesadelo. Não, não está dormindo. O profeta desta era foi levado lá. E lá, quando Deus o levou ali, ele disse, eu gritava por Deus, Deus não estava lá. Ele foi em êxtase. Eu gritava pelo meu pai, lá não estava. Gritava pela minha mãe, lá não estava. Ninguém pôde me socorrer. E ele ouvia então, ouviu tudo que representa assombro. Eles estão fazendo filmes, ficções, aí que dá para entender um pouco daquilo, uma fração daquilo, pesadelo, casa de espanto, pesadelos. Ghost, eles filmam profetizando, formigas virando monstros, aves, e tudo isso representa fatos, pragas apocalípticas. O profeta de Deus disse, eu daria, se tivesse 1.000 vidas, para impedir cada alma, cada pessoa de ir para aquele lugar, para a quinta dimensão. Por outro lado, depois ele foi levado em êxtase à sexta dimensão. Aí sim, ele daria 1.000 vidas se tivesse. Para encaminhar a cada uma das pessoas para a sexta dimensão. É justamente ao contrário. Mas agora você volta para a natureza mais uma vez. O sol nasce. Se move e se põe, isso significa a sua vida. É como um nenenzinho fraquinho de manhã. Às 8 horas, ele vai para a escola. Às 11h30 da manhã, ele sai da escola. É o calor do dia. Então, começa a se pôr aos 50 anos de idade, 60, 70, 80, aos 90 se põe no além e morre, desaparece. Simplesmente para voltar no dia seguinte e dizer que há uma vida, há uma morte, há uma sepultura, porém há uma ressurreição. É disso que testifica o Evangelho. É disto que testifica o Espírito Santo. O método, a maneira do Espírito Santo consolar não é aceita pelo sábio,
pelo inquiridor deste século. Não é aceita pelos que estudam a Deus. O método, o meio do Espírito Santo consolar é exatamente através da revelação da verdade, dos fatos acontecidos que estão acontecendo e que vão acontecer. Tendo certeza disto, de que como a civilização se foi com o sol, o profeta nos chama a atenção, sendo a mais velha civilização vindo da China, onde o Espírito Santo caiu, nos países orientais, no povo oriental. E foi lá que começou. E o Evangelho tem viajado com o sol. E isto veio de onde? Do leste da Alemanha para a Inglaterra, atravessou o canal 3 vezes, do Mediterrâneo à Alemanha, do Mediterrâneo do leste para a Alemanha, através do Mediterrâneo, da Alemanha através do canal inglês para a Inglaterra, do canal inglês através do Pacífico para o Atlântico, ele atravessou para os Estados Unidos. E agora ele está na costa oeste. Ele atravessou a nação que ela civilizou e passou e seguiu. A civilização tem viajado com o sol. O Evangelho tem viajado com ela. E ela tem escravizado o Evangelho. Todos os refugos da costa oeste, onde havia apanhado tudo como um macaré, uma onda do mar, chegando aos rios. Mas o profeta diz que o sol não brilhará através deste dia. Será um dia de escuridão. Mas aquela mamãe colocou o Joãozinho na cama e, como é natural de criança ter medo, ela disse: Joãozinho, meu filho, não temas. A mamãe vai apagar a luz. Vai ficar escuro para você ter um bom sono, uma boa noite. Você não tem que ter medo, porque a mamãe está aqui com você durante o tempo que estiver escuro, durante o tempo que você estiver dormindo. Ah, sim, Jesus gostou disto. Não temas. Ele sempre diz: não temas. Não temas. Triste, é muito triste escurecer. O apagar das luzes significa fim para uma temporada da vida. Mas, como o sol nasce, transcorre o dia e morre novamente no outro dia, ele ressuscita, assim também é o Filho de Deus. Em nome de Jesus Cristo, você está nisso, você está nesse quadro com saúde e vida. Não temas a escuridão, em nome de Jesus Cristo. Amém.